As imagens mostram o momento em que o adolescente é retirado da água pela equipe do Corpo de Bombeiros. A movimentação na praia é grande e muitos tentam entender o que acontecia. Mesmo sendo resgatado, o adolescente não resistiu. De acordo com os bombeiros, a vítima estava na água com um tio quando se afogou. Nesse outro vídeo, o tio da vítima aparece deitado e familiares ao redor desesperados. A família reclama da demora no resgate. O Corpo de Bombeiros nega. Nós temos lá o jet ski, nós temos as nossas lanchas, que porventura também poderia dar esse apoio, né? Que elas estão na água. Então muitas vezes as pessoas, no pânico, elas não observam o próprio guarda-vida que esteja do lado dela. O primeiro que foi resgatado, o tio, só foi informar que tinha uma outra pessoa, a criança, um rapaz de 17 anos, depois que ele estava em terra, né? Então isso aí vai tardar o salvamento, né? Nesta época de veraneio, milhares de pessoas buscam aproveitar as férias de julho em praias, rios e balneários espalhados no Pará. No último sábado, foi iniciada a operação do Corpo de Bombeiros Militar, que atua em 64 localidades do estado. Nós temos aproximadamente 900 homens envolvidos em toda a operação guarda-vida e operação estrada, né? Dividido nas praias de Salinas, Outeiro, Mosqueiro, nas praias do sul do Pará, Nordeste. Então, é um efetivo bem considerado, um efetivo preparado justamente para essas duas áreas. Segundo o Corpo de Bombeiros, somente no ano passado foram registrados 171 princípios de afogamentos. Desses, uma pessoa morreu. Este ano, no último final de semana e início da Operação Veraneio, foi registrado o primeiro óbito. A corporação ressalta para o trabalho de prevenção no litoral paraense. As estratégias do Corpo de Bombeiros são em três fases. A parte preventiva, educacional, que é a entrega de pulseirinha, a entrega de folder, né? A parte lá, o bombeiro mesmo, na pé firme, e a parte das rondas, que a gente faz justamente as rondas nessas áreas mais distantes, onde não tem número excessivo de banhista. Às vezes o banhista ele vai para conhecer e aí cai na água, né? Mas mesmo assim o próprio guarda-vida ainda faz as rondas nessas áreas. O clima de férias e a liberdade para aproveitar as belezas naturais do estado aumentam também os riscos, principalmente para famílias que levam crianças. Por isso, o cuidado deve ser redobrado para que a diversão não termine em tragédia. Tem que ter também a parte consciente do banhista, né? Dele conhecer os seus limites e também não cair numa água que não conhece o ambiente aquático.